Tio, tudo bom? Aqui é a Pan. Esse é mais um vídeo pro canal Subindo a Montanha. Eu estive revendo os últimos vídeos que eu gravei e tomei a decisão de fazer uns vídeos um pouco mais diretos, um pouco mais práticos, com algumas dicas e orientações sobre determinados assuntos, né? E eu quero começar esses vídeos hoje, agora, nesse momento. Então, eu quero começar a falar sobre alimentação vegetariana, tá? Porque a alimentação é uma coisa que a gente lida o tempo todo e se alimentar de forma saudável é sempre uma boa pedida, não é verdade? Esse ano, 2018, completa 5 anos que eu sou vegetariana. No começo, quando eu fiz a transição, um monte de gente falou assim, Pam, você vai ficar doente, porque você vai ficar fraca, porque isso, porque aquilo, porque você não vai conseguir, que isso. Mano, 5 anos, velho. Tamo junto. E pra mim tem sido uma jornada muito, muito interessante, né? Porque muita gente fala assim, mas você não sente tipo falta da carne e tal? Putz, eu não sei se eu consigo, não sei, acho que é difícil, não sei o que. Enfim, desculpa, tem um monte, né? Mas tipo, é engraçado, eu me divirto hoje. Eu já passei por alguns perrengues também em relação à mudança de alimentação, mas hoje eu quero trazer para vocês 5 dicas para você que está querendo fazer a transição de forma um pouco mais branda, um pouco mais suave, um pouco mais bacana e tal. Primeira dica que eu te dou é saiba a sua motivação. Por que, que você quer se tornar vegetariano? Por motivos de saúde, de estética, por motivo de alto desafio, por motivos de, não sei, motivos espirituais. Por quê? Tenha claro na sua mente por que você está querendo se tornar vegetariana. Eu, por exemplo, me tornei vegetariana porque eu estava começando a estudar espiritualidade em 2013 e aí eu descobri que, eu senti, né, por experiência própria, que tipo, meditar comendo carne pra caramba nas quantidades que eu comia, cara, tipo, não dava. Então eu fui diminuindo aos poucos, né? Então, tipo, foi bem interessante. Então, minha motivação foi espiritual, né? E tem me feito super bem até hoje. O segundo item que eu quero passar pra vocês é comece aos poucos. Porque a nossa mente funciona muito em 8-80. Ou você come tudo ou você come nada. E isso não funciona porque isso não é duradouro. As mudanças de hábitos baseadas em 8-80 não são duradouras, tá? Então comece aos poucos. Eu, por exemplo, quando eu comecei a migrar para o vegetarianismo, não foi de uma hora para outra. Eu cortei do nada, eu fiquei extremamente fraca e depois eu fui tirando carne vermelha, durei alguns meses, aí depois tirei a carne de frango mais alguns meses e depois tirei o peixe. Aí beleza, aí me tornei vegetariana. Esse processo deve ter durado em torno de uns 6 meses, mais ou menos, né? E foi muito interessante porque isso fez com que eu me acostumasse à nova alimentação e tal. Toda transição precisa começar aos poucos, tá? Então é importante você se lembrar disso. Outra coisa, utilize a criatividade na cozinha. Utilize a criatividade da melhor forma que você puder. Por quê? Hoje não tem mais desculpa, né? Tipo, mas eu não sei cozinhar, não sei comida vegetariana. Cara, a internet tá cheia de canais, de perfis, de redes sociais, de sites, de blogs especializados nesse tipo de receita. Então, hoje é só questão de vontade mesmo, sabe? Se você quiser realmente provar alguma receita vegetariana, também tem vários restaurantes no ABC, em São Paulo, onde quer que você vá, sempre tem opções, assim, para que você consiga provar algumas coisas e, tipo, realmente começar a sua transição, de fato. Então, criatividade faz muito sentido nessa jornada, tá? Um outro ponto também é você conversar com pessoas que estejam no mesmo momento de transição que você, ou então que já sejam vegetarianas, né? Porque fazer a transição sozinho, tipo, imagina você no meio de um monte de carnista, por exemplo, cara, tipo, é bem chato, sabe? E você não ter com quem conversar ou tirar suas dúvidas e tal, é tipo, bem chato. Então, procure conversar com pessoas que já passaram por essa transição, que possam te ajudar, te auxiliar de alguma maneira. Isso acho que pode abrandar talvez os seus medos ou anseios e tal. E tipo, cara, vai ficar tudo bem. Se você quiser, inclusive, conversar comigo, tamo junto. E o quinto passo, que eu acho que é um dos mais importantes, é respeitar, cara. Respeitar acima de tudo. Porque assim, se você muda a sua alimentação, a probabilidade de você querer compartilhar isso ou falar disso o tempo todo é muito alta,
né? Porque é uma coisa nova, é uma coisa legal, é uma coisa que desperta curiosidade, mas às vezes a gente fica até meio chato, sabe? Falando das coisas novas que a gente tá fazendo e tal, enfim. E nem sempre as pessoas estão interessadas. Então, respeitar o outro, né? O momento do outro é muito importante. Você não vai se tornar uma pessoa melhor só porque você não come carne, sabe? Tipo, você não vai mudar nada, cara. Vai mudar a sua alimentação e os benefícios. Enfim, cara, é você que vai usufruir, entendeu? As pessoas não têm nada a ver com a mudança que você escolheu fazer. Então, não tenta catequizar, sabe, as pessoas e tal. Tipo, putz, vegano, vegetariano, praticante de crossfit, crossfiteiro, tá ligado? Geralmente tem uma fama muito grande de ser esse tipo de pessoa chata que quer catequizar todo mundo e quer converter todo mundo, sabe? Tipo, porra, para, não seja essa pessoa, cara. Sabe? Seja agradável. Se a pessoa vier te procurar com curiosidade, quiser perguntar alguma coisa, poxa, esteja aberto, esteja de coração aberto. Mas só se você realmente sentir necessidade, sentir abertura para poder falar sobre a sua nova opção de alimentação, no seu novo estilo de vida, aí sim. Mas observe, respeita que nem todo mundo está no mesmo momento de evolução que você, tá? Então eu acho que esse é uma dica bem importante. Então, recapitulando, tá? Tenha claro a sua motivação, né? Comece aos poucos, utilize a criatividade, converse com pessoas e respeite todo mundo, cara. Esses são cinco dicas aqui que eu queria dar para vocês. E eu espero que vocês gostem. Espero que tenha feito sentido esse novo formato de vídeo. Comenta aqui embaixo para eu saber o que vocês acharam, tá? E é isso. Até o próximo vídeo. Beijos!